It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Rapaziada, só pra atualizar aí. Ó, a gente conseguiu mexer aí na suspensão dianteira. Trocamos as buchas, reforçamos as molas. Tá vendo aí? Mola nova aqui. E botamos uma mola usada aqui pra dar uma reforçada. Trocamos todas as buchas aí da suspensão. Os amortecedores já eram novos, né? Essa frente estava muito baixa. Não tinha nem condição de entrar aqui pra trocar óleo nem nada. Tinha que meter numa capa. Do lado de lá, a mesma coisa. Uma mola nova, metemos uma mola de reforço. Aliás, lá de cá não precisa de mola de reforço, só uma nova de reforço. Porque o resto das molas dele estavam muito boas. Do outro lado tava cansada, muito cansada a mola. Agora ficou uma altura muito boa. Caminhão muito boa mesmo. Até pra lavar agora fica melhor, pra limpar, engraxar, fazer manutenção aí. Agora ficou top. Muito bom. O caminhão ficou bem alto. As buchas novas, tá vendo? Aqui. As de trás também, de lado. Do jumelo. Todas elas novinhas. O carro ficou com a frente bem alta. Uma diferença danada na altura. Claro que ele vai ceder ainda. E a frente tá alta assim por causa da traseira. A traseira tá baixa. Tem que fazer o molejo traseiro, suspender a traseira. Mas é isso aí. Já deu uma melhorada, vou botar aí em 60% aí do caminhão. Aqui, ó, tava com 3 dedos de altura. Tava dessa altura aqui. É legal, é bonitinho? É bonitinho, mas pra trabalho não vira. O caminhão carrega peso, tem que ter um molejo arqueado, tem que trabalhar direitinho, tudo bem feitinho. As buchas novas aí, o jumelo também, tudo trocado. Trocou umas buchas da barra estabilizadora também. O resto tá show. Agora levar esse caminhão pra lavar por baixo, legal. E depois trabalhar a traseira, tá bem baixa. Tava com duas molas quebradas do lado de cá, do lado do motorista, né? E tava com uma mola quebrada do lado do passageiro. A diferença da frente, da altura da frente do caminhão. O caminhão tava baixo, parecia uma Kombi. Deu uma melhorada. A direção ficou mais leve. Vamos ver com o peso agora a altura que ele vai chegar aqui, né? Claro que ele ainda vai ceder alguma coisa, mas eu acredito que ele ainda vai ficar bem altinho. Eu vou ter que comprar o batente dali, ó. Tá quebrado o batente. Comprar pros dois lados. Ele tava tão baixo que ele comeu o batente. Estourou os batentes. E é isso aí. Só pra atualizar mesmo. Pra quem tem caminhão velho aí, que batalha todo dia, sabe que isso aqui é uma conquista. É pneu. Conseguir manter o caminhão com a manutenção em dia, né? É sempre uma conquista. E o Brancão tá lá. O Brancão tá aí. Pô, a frente bem mais alto que o branco porque a traseira tá arriada, né? A traseira dele tá bem baixa. Ficou igual uma barca. Mas ficou show de bola. Serviço muito bem feito. Isso aí, só para atualizar. Domingão. Tava querendo jogar uma água por baixo dele, dar uma lubrificada. Mas o tempo não tá legal. Vamos manter assim mesmo. Quem sabe amanhã, se der uma melhorada, a gente dá uma lavada por baixo e lubrifica ele.